Olá, gente, aqui Sertão Capial, gente. Agradecendo a todos vocês que são inscritos, que fazem parte da família Capial e que não largam a minha mão, né, gente? Vou pedir a vocês, como sempre, que vocês assistam e se inscrevam, que deixem o joinha que faz a diferença, o comentário e, se possível, gente, compartilha. Eu vou aqui também já falar o nome de algumas pessoas que estão comigo. Por exemplo, Ramones Vaqueiro, né? Que ele tem um canal que se chama Comédia Ramones Ivan. Também meu amigo Teodoro, que é de Juazeiro, Bahia, Terra Linda. E pessoas que chegaram hoje, entre elas Indalécio Silva. Também canal Caprio Pardo Picuí e Levi Oliveira, gente. Sintam-se abraçados pela família Capial. E sejam todos bem-vindos. Vamos falar hoje do cangaceiro Juriti, mais conhecido como Manuel Belarmino. Esse, por sua vez, era baiano, Manuel Pereira de Azevedo, precisamente natural de Salgado do Melão, na Bahia, como já falei. Viveu 8 anos nas veredas do cangaço. Era um sujeito por demais bonito, branco, aloirado, cabelos escorridos. Era um dos que tinha o título de mais namorador. Porém, em batalhas, não deixava de ser cruel e frio. Era chamado de maçarico, mas não na sua presença, pois não gostava do apelido e achava esse mesmo apelido um tanto afeminado. Ele adentra o cangaço e logo leva com ele a belíssima, né, Maria Fernandes, que é filha de Manuel Jerônimo, vaqueiro da fazenda Picos. Tendo escapado do cerco de Angico, né, onde morreu Lampião, Juriti fugiu para a fazenda Cuiabá e dispensou seu grupo, ficando com ele apenas sua esposa Maria e um cabra, por nome Borboleta. Ao saber que o governo agia de boa vontade com os cangaceiros, Juriti procurou por Rosalvo, genro de Delfina, para que levasse Maria à casa de seus pais, para que essa não ficasse presa. Juriti disse que só se entregaria se tivesse a garantia de vida. Nisso, Rosalvo volta de Jeremoabo com uma proposta que fora feita pelo capitão. E o capitão mandou o seguinte recado. E foram assim as palavras do capitão para que Rosalvo dissesse a Juriti: Juriti, pode vir com o seu companheiro, que eu garanto a todos dois a vida e ainda vou providenciar novos documentos e que vocês viajem para longe, onde possam vocês viver como bons cidadãos, e isso é garantia do capitão Aníbal. Mas Juriti, ao ouvir, disse que tinha mudado de ideia, que não ia se entregar de jeito nenhum, pois pensou em todas as atrocidades que fez e não acreditava que o governo ia perdoar, dizendo, ele falou dessa maneira assim para Rosalvo: eu não vou botar o laço no meu próprio pescoço, como se eu fosse um boi de caiga. Mas isso Rosalvo fez ele ver que contava com o apoio do coronel João Maria e que todos os cangaceiros que se entregaram ao capitão Aníbal estavam vivos e eram tratados com dignidade. Juriti pensou bem novamente e foi conversar com seu amigo Borboleta e disse dessa maneira: ô Borboleta, e aí, caba? Nos vai ou não vai se intrigar? E Borboleta, por sua vez, respondeu: ora, o que você quiser, eu quero.
que para mim mesmo é um tanto faz. Então tudo foi feito como combinado. No dia 6 de outubro de 1938, o caminhão foi pegá-los na fazenda Pilões, entre Santa Brígida e o Miluim. O povo daquele local fez uma festa porque todos queriam ver o cruel cangaceiro se entregando. No mesmo dia, o coronel mandou providenciar realmente os documentos deles e os liberou. Mas as coisas não terminam por aí. Após liberados, Borboleta, infelizmente, que tem o nome, de João Alves da Silva, tomou um destino, foi ignorado, e Juriti retorna a Sergipe para residir na casa de Rosalvo, na fazenda Pedra d'Água, a fim de reatar o seu relacionamento com Maria. No início de 1939, ele viajara para Salvador, onde ali trabalhou como vigia de uma fábrica por muito tempo. E no ano de 41 ele é dispensado, então volta novamente para a casa de Rosalvo, pois ele queria recuperar os seus bens. Já Rosalvo fala uma versão diferente, alega que ele estava ali somente de passagem, pois vinha ver os seus parentes em Salgado do Melão. Mas isso é controverso, pois não faz parte da rota para a cidade dele. Ele achou Juriti que estava em meio a amigos, mas na verdade mesmo era em meio a uma arapuca. Porque Pedro Januário, que era filho de Dona Delfina, um covarde traidor, foi avisar o sargento de Luz da chegada de Juriti. E o sargento, que morava na fazenda Araticum, ficou muito feliz com a notícia. E numa quarta-feira, Juriti janta cedo, dorme, mas por conta do calor, fica meio incomodado e não tem uma noite de sono tranquila. Acorda cedo no outro dia, não se dá conta de nada de estranho em sua volta. E também nem tinha o que temer, pois ele era homem livre e achava-se estava em pessoas de sua companhia e de sua confiança. Ao saber do seu paradeiro, o sargento de Luz ficou por demais contente e disse que não imaginava tão cedo descobrir o paradeiro dele, de Juriti. De posse de mais dois companheiros, o de Luz, que é o sargento, vai até a Pedra d'Água, né? Ambos cercam Juriti sem que esse perceba, e em um corredor da cozinha ele se depara com o Juriti, que se depara com o famigerado sargento já armado, mirando para ele. Ele se desespera, mas foi preso e ficou à mercê dos desmandos do sargento de Luz, que disse assim. O sargento falou as palavras assim, ó. Que surpresa, Juriti! Nunca que pensei que fosse um passo tão manso e tão fácil de ser agarrado. Esteja preso, vi, só cabra. Eu não quero cangaceiro perto de mim, não. Juriti explica. Ora, eu sou um homem livre, tenho documentos novos e não penso fazer mal a nada e nem a ninguém. E ainda indignado, Juriti diz: Olha, de Luz, você mesmo é um covarde, vice. Mostre então que tu é homem. Me solte. Vá, me solte. Me solte, que você vai saber quem sou eu. Vamos, me solte, seu covarde. Oxi. E de Luz vê uma corda e manda que Rosalvo pegue. Ele amarra Juriti nessa mesma corda, leva Juriti em destino a Canidé. Mentindo, falou que ia atravessar o rio e deixá-lo nas Alagoas. Chegaram à fazenda Cuiabá,
de luz sai da estrada normal e adentra as quebradas da Caatinga e chega em uma maravaia e lá encontra uma roça da velhinha. Ali ele para, arranca os paus da cerca, faz uma enorme fogueira que começa a fumaçar e a ter grandes labaredas. Então Juriti pensa, né, que ali é o seu fim. Sem ter nenhum remorso, o sargento joga Juriti, ainda vivo, dentro da grande fogueira com enormes labaredas, e em pouco tempo, aquele que era o grande cagaceiro, agora é só cinza. Por muito tempo o local ficara bem marcado por grande mancha preta e botões de sua braguilha. Há quem diga que ficou também o local um tanto mal assombrado. E até hoje, algumas pessoas conhecem o local como Fogueira do Juriti. E obrigado por tudo, gente.